jogo aí. O telefone desviou aqui. Chegando na reta final, mas ele vai
Obrigado. Valeu, tá? Olha quem chegou! Biscoitos Papaguara. Leve, caseiro, crocante e um gostinho de quero mais. Bolacha de motor água e sal, mini cracker e bolacha doce. Uma tradição que vai te surpreender. Biscoitos Papaguara. Feitos um a um com muito amor. Biscoitos Papaguara. Tradição e qualidade no seu dia. Ligue 92 99391 7635 e peça Papaguara.